Fala aí pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Quanto tempo não tínhamos gameplay, não é verdade? Hoje você vai conhecer um game chamado Splatter Blood Red Edition. Esse game aqui eu comprei por honoráveis 43 centavos na Steam. Sabe aquelas promoções muito da louca? Eu vi um game por menos de 50 centavos e pensei mesmo que seja ruim, né? E aí eu quero contar pra vocês qual foi a minha experiência com esse game aqui de 43 centavos. Eu já joguei uns 40 minutos, mais ou menos. E ele é muito divertido, cara. Vale os 43 centavos, pode ter certeza. Ele tem uma câmera, não chega a ser isométrica, mas é vista de cima. E enfim, ele é de ação, tem uns monstrinhos, tem zumbi. Eu achei bem interessante, ele é todo em português. E achei engraçado aqui nas opções, a gente tem a dificuldade. Tem o modo ordinário, que seria o médio, eu acho. O modo nojento, que é o difícil, e o inofensivo. Eu tô jogando aqui no modo ordinário. É um jogo extremamente leve, né? Então, tá tudo no máximo aqui, não tem nem o que falar. Fica cravado nos 60 FPS o tempo inteiro aí. E eu vou jogar agora. Na verdade, já faz um tempinho que eu joguei da última vez, né? Depois eu acabei nem tendo o tempo. Se não me engano, eu peguei a carona com uma moça aqui. E agora a gente vai andar. Tem legenda e tudo, tá indo aqui o Pete. Hi, Jen. Oh, you brought company. Yes, he saved my sorry ass while I poured gas into the car. He'll still have to hand over his weapons. Helena says she doesn't want any trouble. Don't worry, man. You'll get it all back if you leave. We just want to avoid trouble. Come on in. Oh, and good to see you're back and alive, Jen. Apesar da simplicidade do game, eu gostei muito dos gráficos que ele apresenta, assim, é um tipo de jogo... É diferente, cara, é diferente, ó. Tem uma história e tal que tá acontecendo. I put your weapons in here. Just say when and you'll get them back. Ela guardou as minhas armas, então isso aqui parece ser uma espécie de ponto, eu sei lá. And talk to Helena before you move on. You surely have questions. Tá ok. Aqui tem uma setinha indicando pra onde eu quero ir, ali tem um local, tem um brother aqui. Só queria mostrar, esse aí é o meu personagem, certo? Eu nunca vejo ele de frente e tal, a visão é sempre assim. Agora eu tô fazendo Moonwalker aí, por exemplo. Mas a gente controla no WASD a movimentação e também no mouse, sendo que essa cruzinha, digamos assim, é a mira. Então é assim que a gente atira também. Deixa eu dar uma explorada aqui no local. O que temos aqui? Ah, pra eu melhorar as minhas armas aqui. Cara, 12 já me salvou muitas vezes, mas eu não consigo melhorar ela. Eu tenho 365 dólares, então eu vou melhorar a metralhadora. Isso aí. Tem algumas armas que eu não desbloqueei ainda aqui, que parece ser da hora também. Melhorei aqui as minhas armas. Tem que falar com a Helena, ela falou. As minhas armas ela colocou aqui, é isso mesmo? É, mas eu acho que eu não consigo pegar. Só não sei quem é a Helena. Isso aqui são minas, será? Tem cara, né? A gente pode passear aqui. Tem uma gurizadinha correndo aqui e tal. Parece ser uma vila segura. Eu tinha passado por uma espécie de mini apocalipse zumbi aí. Então agora eu tô num local seguro aqui. Mas como eu tô mostrando o game com vocês, eu quero, claro, né, mostrar um pouco de ação. Então você é o herói do dia. Obrigado, mas eu não sei se você pode ficar aqui. I didn't want to stay. By the way, I'm Max. Oh, I'm sorry. I'm Helena, and I'm in charge in this complex. This used to be an ecological farm, but now we're sort of a refugee camp. Then came yesterday. Something happened. Somewhere at the west of the city. It's been spreading like a forest fire ever since. People change, becoming hideous monsters. Bizarre creatures appear, so we had to set up guards. West of the city, you say? I wonder if I should head to there. Not so fast, young man. If you want to leave, I won't stop you, but we could use some help too. Talk to the people here. Dan up there at the cave and Mike at the southern border could use a hand. Beleza, então ele que salvou. Vou falar com algumas pessoas aqui, provavelmente eles vão me dar alguma missão ou tal, vou ter que fazer alguma coisa junto com eles. Então eu vou cortar para a parte da ação aqui e tal. Se vocês quiserem depois gostarem desse game aqui e acharem que mais vídeos pode ser uma coisa interessante, então a gente Helena seems to think you're a man of action.
I like that, because I have plans. We watch the border here, but we're only human. We have to eat, we have to sleep, and occasionally we have to piss here. Machines don't need to do any of these things. And you know what? I know where we can get some. There's a small military base south from here, and it's probably abandoned by now. There we can find automated turrets to watch this place 24 hours a day, 7 days a week. So how about a little tour? Would you accompany me here to drive there and sack those metal ladies? Olha só, agora parece que virou meio que um RPGzinho. Então, ele pediu se eu quero ajudar ele, então sim. So let's get moving. I'll fetch the pickup. Beleza. I seriously hope this base really is abandoned. Claro que não Maybe vai estar, tá, né? Simply get in silently and leave again with the turrets. Então, tu é um cara otimista. Isso não tem dúvida. So much for getting silent. The noise will scare up anything that's still living in here. Deixa eu ver aqui o que a gente tem aqui, ó. Tem, tinha dinheiro ali que eu peguei, tá? E ele é basicamente assim, a gente tem aqui as lanterninhas e tal. Vamos dar uma explorada aqui pra ver se tem alguma coisa. Às vezes... Eita. The turrets are still active. Stay in cover. Let's head for the back. Maybe we can shut down the power supply. Ela vai tirar em mim também? Vai. Caraca, como é que eu vou? Tem que fazer uma volta aqui, talvez ela não alcance, né? Tinha uns maneiros aqui também. É, tive que fazer uma volta mais aberta aqui. Olha, tem uns homens sapo aí que eu não manjo, cara. Aí, ó. Olha só o tamanho da tragédia, cara. Tem aqui umas balas. Dinheiro. Eu troco a minha arma rolando a bolinha do mouse. Então agora eu tô com uma metralhadora aqui. Vou matar o meu amigo aí. Vou pegar aqui a 12 pra vocês verem como é que é. Deixa eu ver aqui o que, que a gente tem. Dá uma explorada no cenário, né? Normalmente tem algumas outras coisas. Aqui dentro deve ter algo, provavelmente, pra ter toda essa galera ali. Get her to stock up on supplies. Nossa! Aí, nossa, tem dois monstrinhos daquele. Puta que pariu, cara. Errei ali o tiro. Tem dois pequenos bichos ali, cara. Eu já tô quase sem vida. Até que a 12 é remédio, né? Aí, peguei vida. Tem munição aqui. Parece munição de RPG, não sei, mas eu ainda não tenho. Importante. Opa, encontrei uma arma nova. Ela deu uma melhorada na arma, é isso? Tá se tornando uma... uma golden aqui. Vou até usar a pistola pra ver se dá alguma diferença. Vamos ver. Carnificina total aqui. A gente tem que vir pra cá. Mira laser pra que te quero. É pra baixo aqui. Na verdade a gente não tem que matar os bichos todos, né? Mas é bem comum de você ter que enfrentar algumas hordes. Então às vezes é melhor você acabar matando eles, pra que não se juntem mais, pra vir te pegar depois. Como os tiros de pistola aqui são infinitos, né? Vou usar esse daqui por enquanto. Esses sapos aí são os piores, cara. Não sei se tem alguma coisa aqui, eu só estaria dando a volta. Opa, aqui tem alguma coisa. É isso mesmo. Ainda bem que eu não morri. Caraca. Dinheiro aqui, nossa caixa. Não valeu muito a pena vir aqui pra cima, não. Vamos avançar aqui. There you go, an entrance. Will you open the door, please? You're really good. Wait, look over there. Downstairs. Is that gas? Yeah. Shit. It might well be gas, but we need to get through. Maybe you go ahead then. I'll wait here. You are able to hold your breath, right?
Look out for ventilation system. You should be able to breathe there. Tem aqui. Como é que eu vou segurar a respiração aqui? Ah, tá. Tem certos pontos aqui. Então o próximo ponto fica ali. Deixa eu voltar. Começou a ficar interessante aqui. Respira, respira, respira. Caraca, tem só um resto lá, né? Putz, tinha um negócio pra eu atirar aqui agora que eu fui ver. Respirando aqui, né? Sumiu o negócio lá. Eita. Beleza, beleza. Aqui ele respira normal. Deixa eu ver. Tem alguma outra coisa que exploda aqui? I don't think so. Tem lá vida e tem outro bagulho aqui. Vai ter que ser na base da incursão aqui. Chamar a galera pra cá. Façam fila, por favor. Façam fila. Aguenta firme aí, respira, tio, respira, tio. Vou pegar aqui, recarrega. Aí, fomos bem, ficou um cara meio travadão aqui. Tá bloqueando a entrada, sai. Beleza. Respira, vamos pegar a vida agora. Recupera o fôlego, partiu. Finally breathing fresh air again. Tem que abrir ali pra ele poder entrar. Step in. It's warm, friendly, and safe. Isso aí, brother. The air is clear, huh? Let's get to the fuse box. Shit. It's really dark now. Don't bump into anything. At least you have your flares, you... Something's moving there. And that's not a promising noise. Eita! Essa aqui é a novidade. Eu esqueci como atiro os flares. Ah, é assim, ó. Achei. Acabei de lembrar. Botão direito do mouse. O jogo é bem simples, meus comandos. Beleza. Beleza. Aqui. Ah, aqui explodia. Ok. Progresso. Eu vou tentar finalizar essa missão aqui junto com vocês. Beleza. Se eu consigo. Calma. Calma, vamos lá. What is that? Potinha, mais arma aqui. Ah, posso melhorar o meu equipamento aqui, mas não tenho tanta grana assim. Não tem nada que eu consiga melhorar. É pra lá. Ok. Poderia ignorar toda aquela parte lá, mas deve ter recursos importantes lá pra ter toda aquela galera, não? Deve ter. Tem dinheiro. Tem dinheiro. Tem dinheiro. Nossa senhora. Sei não se eu quero ir pra lá. Tem só dinheiro, cara. Vou deixar por isso mesmo. Agora as máquinas estão silentes. Vamos pegar o truck e pegá-los up. Aí, ó, foi lá. Eu poderia ter passado lá, mas enfim, né? Não foi tão mal assim. A gente continua. Despite the surprises, our little raid was successful. It's just my definition of teamwork, which is apparently outdated. Brilliant! Just look at them. Now we're safe here forever. I don't share your exhaustion. They're just machines.
Exactly. I trust machines before men. Well, they're certainly reliable, and it's good to have them there. Anyways, that was great teamwork. Thanks once again. Beleza, eu consegui conquistar a confiança de um teamwork. Deles. Nice euphemism for being around. Beleza, então, olha só, tem esses outros pontos aqui que a gente poderia ir pra lá e provavelmente teriam outras missões. Eu espero que vocês tenham gostado do videozinho aqui pra mostrar o game pra vocês. Tá bem baratinho, eu acho que agora não tá tão barato quanto eu comprei lá, mas eu vou colocar o link aí na descrição caso você queira dar uma olhada. Dá pra você se divertir por algumas horas, ainda mais com um enredo interessante, assim, uma jogabilidade simples e todo em português, com legenda e tudo mais, beleza? Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, um grande abraço. Valeu e falou!